Palavra de vida eterna, do Evangelho de São Mateus, capítulo 2, versículos 1 a 12. Tendo nascido Jesus na cidade de Belém, na Judéia, no tempo do rei Herodes, eis que alguns magos do Oriente chegaram a Jerusalém perguntando: onde está o rei dos judeus, que acaba de nascer? Nós vimos a sua estrela no Oriente e viemos adorá-lo. Ao saber disso, o rei Herodes ficou perturbado, assim como toda a cidade de Jerusalém. Reunindo todos os sumos sacerdotes e os mestres da lei, perguntava-lhes onde o Messias deveria nascer. Eles responderam: em Belém da Judéia, pois assim foi escrito pelo profeta: e tu, Belém, terra de Judá, de modo algum és a menor entre as principais cidades de Judá, porque de ti sairá um chefe que vai ser o pastor de Israel, meu povo. Então Herodes chamou em segredo os magos e procurou saber deles cuidadosamente quando a estrela tinha aparecido. Depois os enviou a Belém, dizendo: ide e procurai obter informações exatas sobre o menino. E quando o encontrardes, avisai-me, para que também eu vá adorá-lo. Depois que ouviram o rei, eles partiram, e a estrela que tinham visto no Oriente ia adiante deles até parar sobre o lugar onde estava o menino. Ao verem de novo a estrela, os magos sentiram uma alegria muito grande. Quando entraram na casa, viram o menino com Maria, sua mãe. Ajoelharam-se diante dele e o adoraram. Depois abriram seus cofres e lhe ofereceram presentes: ouro, incenso e mirra. Avisados em sonho para não voltarem a Herodes, retornaram para sua terra, seguindo outro caminho. Solenidade da Epifania do Senhor. Epifania quer dizer manifestação, saída para fora. Jesus que se mostra. Os primeiros que o encontraram depois de nascido foram aqueles pobres pastores dos arredores de Belém. Agora são homens vindos do paganismo. Impressionante como as pessoas que deveriam acolher Jesus primeiro, e aqui se fala de sábios e entendidos das leis daquele tempo, que sabiam o que estava escrito, mas não foram capazes de ir atrás da estrela. E aqueles homens, chegados do Oriente, vindos de regiões diferentes, acostumou-se a falar de três por causa dos três presentes, ganharam até nomes, descobriu-se ali uma representação das diversas raças para dizer que a humanidade inteira procura, encontra, acolhe e quer testemunhar Jesus. Cada um de nós descubra todas as estrelas que Deus inventou para nos mostrar o caminho de Belém. Cada um de nós se converta para ser de um jeito ou de outro estrela, sinal para as outras pessoas. Palavra de vida eterna.